Beleza, vamos nessa! Tô mais que pronta pra isso! Tem certeza? Ei! Não me diz que você é vegetariana! Quer jogar sujo? Então tá bom! Caramba! Gostou dessa? Você pediu por isso! Não! Ei, toma essa! Para com isso! Ei, mas que... Um cachorro-quente precioso, desperdiçado. Vocês dois querem brincar? Tá bom. Interessados? Isso é muita grana! Eu vou ficar rica! Calma aí. Que tal um bolo, hein? Valendo! O quê? Não acredito! Bora começar a festa! Cobertura azul é tão apetitosa. Ficando tonta de tanto açúcar. Pum! É assim que se faz. Perfeita pra espalhar. Isso é a coisa mais satisfatória do mundo ou não? Licinha que nem manteiga. Segunda camada chegando. Mas por que parar por aqui? Tá pronta, Barbie? Guardei um lugarzinho só pra você. Confortável, né? Pronta. Na medida certa. Só precisa de um pequeno ajuste. Relaxa, não vou pegar suas pernas. Só mais um pouquinho aqui. Agora sim tá ficando bom. Viu? Não, tô ocupado aqui. Legal. Vamos ver. Perfeito. Você sabe o que tá fazendo? Tá enxergando bem? Ei! Hã? Ei, muito brilhante! Não consigo ver nada! Caramba! Ah! O que eu fiz? Que pena mesmo, hein? Enfim, tenho uma saia pra fazer. Espera aí. Primeiro a gente levanta e encaixa! Isso aí! Entrou direitinho! Uau! Ficou lindo! O que você acha? Não, isso não tá acontecendo! Tenho que transformar isso em alguma coisa! Tá, estamos chegando lá! Sim, sim! É isso aí! Que tal um verde? Vamos lá, vamos lá! Muito bom! Agora é sua vez! Aqui vai! E um amiguinho! Pré-histórico e delicioso ao mesmo tempo. Sim! Viu? É de ganhar! Ei, garotinho! Ai! Isso é só um enfeite! Minha nossa! Esses estão espetaculares. Mas isso aqui, de quem é? É meu, Seth! Não! Como assim? Não vou deixar vocês em suspense. Espero que estejam com sede. Vamos, bora! Uma bebida divertida? Diz menos. Tenho algo de dar água na boca a caminho. Onde ele tá indo? Que exuberante! Você vem comigo. Tão maduro! E olha só, uvas! Você vem comigo. Todos vocês. Adoro uma boa colheita. Maravilhoso! O que é tudo isso? Mais fresco que isso? Impossível! Ha! Bora pra cima, pessoal! Tô pronto pra fatiar! Foco! Mira e corta! Muito bom! Mais! Vamos! Haha! Quero ver polpa, né? Sim, amei! Aham! Olha esse grandão! Toma, ele pode ficar com esse. Não é tão suculento, né? Isso aí! Ei, meu melão! Essa coisa é enorme! Ah! Caramba! Deu super certo! Tá tudo bem, tô vivo! Aquilo foi demais! Não foi legal, mas pelo menos eu tenho isso! Próxima parada? Pro copo você vai! Isso aí! Hora de turbinar minha bebida favorita com gás! Oh! Frutástico! Ah, não é lindo isso? Não pode faltar uma decoração bonita. Mas tá faltando um canudo, óbvio. Esse aqui merece um grandão também. Glorioso! Gostaram? Acho que consigo fazer melhor que isso. Arrasou. Caramba! Tá bem? Tô. Acho que sim. Hora de bater no liquidificador. Olha só essa delícia suculenta. Frutástico, eu diria. Ei! Uau! É suco! Sam,
Mas ainda não acabei. Hora do segundo round. Não! Por favor, usa isso aqui. Tá bom! Isso doeu bem menos. Não dá pra fazer coquetel sem gelo. E o melhor suco de todos! Olha só essa cor vermelho rubi! É um pouco de hortelã. Agora sim, isso merece ser degustado, né? Vocês decidem. Ah, uau! Vamos ver aqui. Ele tá gostando? Próximo! É aí. Hã? Todo mundo pro chão! Uau! Bem menos perigoso. Sim, eu ganhei! Sabem o que eu realmente quero? Queijo extra, por favor. Delicioso! Beleza? Hã? Ah, entendi. A melhor pizza é sempre feita do zero. Massa e tudo. Só uma quebradinha. Igualzinho a minha avó fazia. Escuta, é tudo no pulso. Isso, tá mudando! Viu? Perfeito! Agora vamos dar uma aerada. Rock and roll, galera! Uau! Tá parecendo uma pizza de verdade. Pizza? Nunca fiz pizza antes. Hã? Massa? Ai, não! Saiu do controle! Ou será que não? Acho que dá pra trabalhar com isso. Eu gosto da minha pizza rosa mesmo. Espalha bem tudo isso. Uau! Essa é diferente. Preciso elevar o nível aqui. Não tem como errar com o clássico. Aham. Faz tua mágica, colher. Muito bom. Agora, a estrela do show. Queijo? Sei não, hein? Skittles são bem mais bonitos. E daí? Queijo é mais gostoso. Não tenho tanta certeza disso. Granulado resolve tudo! Engraçado. Eu diria a mesma coisa sobre pepperoni. Não, marshmallow ganha de qualquer embutido. Olha só essa belezura! Feminina, linda e gigante! Como ousa? Ainda tô cozinhando aqui. Agora isso sim é uma obra de arte. Queijo derretido, galera! Nunca mexa com um clássico. Aquilo é um salame voador? Isso vai apimentar as coisas. Ele não viu nada, nem mesmo um salame. Ei, terminamos! Estou vendo! Que criatividade! Nunca vi uma fatia assim. É mesmo? Nada mal. Oh, igualzinho lá na Itália. Espera. Oh! Tá apimentada? Não é assim que se faz. Rosa, então. Eu sabia que você ia amar! Certo? Um hambúrguer? Com o quê? Que bom que perguntou. Tadã! Dá pra trabalhar com isso? E com isso? Uau! Isso é incrível! Eu fico com o salgado. Ei! O doce é meu! Vamos começar com o rei dos condimentos! Ketchup, baby! Manda ver! Eu nunca me canso disso. Ah, é? Hora do equivalente doce! Nutella pra ganhar. Já tô salivando. Quer dizer, você não tá? Ah, olá, chocolate! O que ela tá fazendo agora? Alphabet pros fotos! Uma piada de hambúrguer. Oh! Quer algo engraçado? Que tal azedo? Vê uma carne! Mas não é nada sem tempero. Pimenta a rodo! Já tá bom, não acha? Tem que garantir que tá tudo aí. Apertando. Isso, tá ficando bom! Tá ficando bom! Hambúrguer? Alguém? Vai pra chapa, garota! Quero ouvir aquele chiado. Chiado? De onde ela tirou aquilo? E essas marcas de grelha? Impressionante, né? Chocolate grelhado? Já ursinhos de goma. Muito mais a minha cara. Tão gostosos, meus amigos. É, tô falando com vocês. Perfeição.
E por último, mas não menos importante, eu chamo isso de gosma azul. E como é delicioso! Sou um gênio dos hambúrgueres! Com certeza ganhei essa rodada! Olha só pra isso! Não dá pra fazer hambúrguer sem queijo. E relaxa, eu como meus vegetais. Pronto, com mais das coisas boas por cima. Que delícia! Um hambúrguer perfeito saindo! Pronto! Viu? Estou intrigado. Que comece a degustação. Começando por esse aqui. Espera, isso é um... Misericórdia! Não! Mas é doce! É melhor isso não ter insetos. Ah, isso é uma delícia! Mandou bem. Sam! Ah, cara! Parece que essa grana é sua. Vou comprar uns 3 carros, 3 guarda-roupas. Meu próprio país! Adicionando mais uma barra. Assim, nada supera uma bacia de chocolate. Uau! Não! O que você fez? Desculpe, eu vou pegar. Oh, não! Ei, aonde você está indo? Droga, espere aí. Estou chegando. Uau! Que bruxaria é essa? 1, 2, 3, vai! Hã? Que tipo de relógio é esse? Cheira bem! É feito de chocolate. Da hora! Sério? Vou provar. Eca! Espera, isso não é chocolate. Hã? Quê? Isso é magia ou algo assim? Oh, não! O que eu fiz? Deixe-me consertar. Vixe! Ok, tente girá-lo de volta. Ainda não está funcionando. Chame um mestre. Quem chamou o mestre dos relógios? Oi, pode consertar isso? Tá super estranho. Mas não será barato. Sem problema. Agora estamos falando. Vou começar. É impossível de consertar. O quê? Maldito relógio! Tome isso! Hã? O que houve? Nada. Tudo bem, então. Posso provar? Isto? Claro! Vá em frente. Tão bom! Chato. Queria estar na praia. Ai, é tão bom lá! Ai! Cocos do mal! Hã? Uou, olha aquilo! Legal! Eu amo água de coco. Espera! Isso é estranho. Ei! É chocolate! Que loucura! Delicioso! Vou fazer mais um desejo. Ai! Funcionou! Hora de coisas doces. Ai, isso doeu! O que aconteceu? Pare de rir! Desculpe. Espere, eu tenho uma ideia. Me dá isso. Ok. Vamos abrir. Haia! Pronto, quebrou. Uau, tem água nesse. Vamos despejar no liquidificador. Adicione a polpa de coco e bata bem. Agora despeje em um copo. Coloque o guarda-chuva, depois o canudo. Pronto, legal. Quer experimentar? Sim, por favor. Muito legal. Obrigada. Pronta para começar? Quem será? Alô? É? Oi. Estamos meio ocupados aqui.
Tudo bem, vamos dar uma espiadinha então. Ovos? Eca! Azar! Estou fazendo um desafio épico agora. Preciso ver o que ela tem. Uau, esses parecem bem melhores. Hora de uma pequena troca. Ok, tchau, tchau. O que temos aqui? Não sei, vou abrir primeiro. Uau, ovos de chocolate. Doce, vou experimentar. Eca, que nojo! Sério, vamos ver o meu. Ovos com aparência estranha. Ah, não! Espere, o que há dentro deste? Não acredito, é chocolate! Sim! Nojento! Espera, o quê? Isso mesmo! Tão bom! Não é justo! Não vou brincar mais! Hora de se divertir! Shhh! Ei! Que foi? Quer experimentar? Claro, valeu! Eca! De novo, não! Te peguei! Sério? Tome isso! Uou, o que é tudo isso? Este é da cor do chocolate. Vamos experimentar. Hã? Não, espere! Isso é para pescar. Ah, entendi. Vou despejar leite no tanque. Pronto, hora de pescar. No leite? Oh, peguei um! Uou! Um peixe de chocolate! Teste de sabor. Super gostoso. Isso é incrível! Minha vez! Essa água do mar parece ótima. Certo, lá vamos nós. Peguei algo. Puxe mais forte! Vai, vai, vai! Estou tentando. Eca! Não pode ser. Parado aí! Você tem que comer! O quê? Sério? Pronto. Não, você vai comer tudo! O peixe inteiro. Eu te odeio. Como é que é? Como você fez isso? Nojento. Oh, meu Deus. Tudo é engraçado para você, né? Nojento. Pronta para o próximo? Uma semente? O que devemos fazer? Sem ideia. Agora entendi. Hora de plantar. Primeiro, cave um pequeno buraco e coloque a semente. Cubra com terra. Agora jogue um pouco de água. Assim mesmo. Já está crescendo? Uau! Parece pronto. Legal. Legal. Vamos experimentar as frutinhas. Parece bem bom. Saboroso. Eu quero mais. Assim. Espere. O quê? O que está acontecendo com meu estômago? Olha! O quê? Oh, não! Relaxe, tô só brincando. Você é maluca. Fala sério. Ela é muito pequena. Vamos tentar regá-la mais. Boa sorte com isso. Eu adormeci? Hã? Ainda regando. Ah, funcionou! Agora sim. Uau! Hora de cultivar a minha. Espero que cresça rápido também. Ok, vamos regar isso. Uou! Minha água também é de chocolate. Uau!
É uma árvore de chocolate, tão legal! Em vez de frutas silvestres, tem chocolate de verdade. Vou experimentar um. Ah, tive uma ideia. Vamos colher todo o chocolate da árvore e fazer uma barra. Aí está, que legal! Ah, vai compartilhar? Quer um pouco? Claro, aproveite! Que pipoca deliciosa! De onde saiu essa caixa? Olha, tem 2 garfos. Vamos pegar um pra cada. Oh, é pequeno. Dá uma olhada. Espera. Mas o quê? Você está vendo isso? É um monte de pipoca. Mas como? Isso não é justo. Eu não faço as regras. É meu, tudo meu. Delícia. Olha isso. Pois bem, o que vou fazer? Vou comer também. Não consigo parar. É minúsculo. Não seja maldoso. Não. Então é assim, é? Você está com ciúmes. De você? Nem pensar. Uou, o que aconteceu? Cadê a minha pipoca? Uou, dá uma olhada. O que está acontecendo? Quem se importa? Pronto pra começar? Abra o seu prato. Sumiu! Estou bem confusa. Uou, que incrível! É uma cozinha de brinquedo! Adorei! É muito linda. Vou precisar de uma frigideira. Mas o que eu vou cozinhar? Ah, já sei! Vou precisar de uma tigela com farinha. E vou acrescentar um ovo. Depois um pouco de água. Tem um chocolate delicioso. E um pouco de cacau em pó. Agora vou misturar tudo. Ufa, que trabalho difícil! Quero fazer uma massa. Bem assim. Agora posso colocar na frigideira. Vou encher até em cima. Parece bom. Vou aquecer o forno. Está pronto! Agora vou colocar a frigideira dentro. Depois deixo assar. Não deve demorar muito. Acho que vou esperar. Quero dar uma olhada. Ai, doeu! Nem pense nisso. Precisamos ter paciência. Ok, já deu tempo suficiente. Acho que já está pronto. Uau, o cheiro tá muito bom. É tão achocolatado. Mal posso esperar para experimentar. É maravilhoso. Você vai adorar. Achei que você me daria uma mordida. Beleza. Onde ele está indo? Vou fazer meu próprio bolo. Dá uma olhada nisso. O que você vai fazer? Eu esperava que você fosse perguntar. Continue olhando. Vou te surpreender. Vou espetar um palito no bolo. Depois empilho eles. Bem assim. Quero construir camadas. É como uma torre de bolo. Legal, né? Mas ainda não terminei. Tenho grandes planos. Quanto bolo! Vou adicionar um pouco de cor. Ficará como um arco-íris. É, agora sim. Ficou maravilhoso! Você é um gênio! Ah, minha torre de bolo! Não! Desmoronou! Ainda vamos comer, né? Boa ideia! Afinal, ainda é bolo. Seria uma pena desperdiçar. Delicioso! Uau, tá fantástico! O que será que ganhamos dessa vez? Nada! É uma piada? Vou abrir o meu. Parece interessante. Uau! Que sortuda! Pois é, né? Tô tão feliz. Vou dar uma conferida mais de perto. Uau, olha só! O que é isso? É massinha de modelar. É bem molinha. Vou fazer uma bola e colocar aqui. Coloco a tampa de volta. Vamos nos divertir um pouco. Vou colocar isso aqui. Aí giro a alavanca. Olha, a massa tá saindo. Eu estou me divertindo tanto. Me sinto tão criativa. Olha só. É tão pequenino. E fiz um pra você. Aqui está. Tá de brincadeira, né? Parece cocô. Pode ficar com ele. Qual é o problema? Isso não é muito legal. Vai sobrar mais pra mim. Tenho até uma colher pequena. Espera. Tive uma ideia. Vou precisar de algumas coisinhas.
Ah, o leite. Vou derramar no recipiente. O que você está fazendo? Estou fazendo uma obra-prima. Vou precisar de creme de chocolate. Com isso, nunca dá errado. Não preciso mais dessa colher. Agora preciso de um palito de picolé. O que está acontecendo? Preciso congelar isso. Uou, que pesado. Mas vale muito a pena. Um picolé gigante. Delícia. Quer compartilhar? Ok. Acho que tudo bem. Uhul! Sou muito generoso. Vamos precisar cortar ao meio. Sem problema. Eu tenho uma faca. Atacar! Que sensação boa! É uma maneira de resolver também. Funcionou, né? Foi um pouco nojento. Mas não vou reclamar. Parece delicioso. Vou experimentar. É chocolate e sorvete. Como não amar? Essa é a parte boa. É a minha melhor criação. É tão delicada. Às vezes me surpreendo comigo. Quase me esqueci. Sinto o cheiro de chocolate. Parece bom. Uau, não acredito. É uma câmera de chocolate. Serei uma fotógrafa famosa. Hora do lanche. Não consigo resistir. Não se mexa. Ai, doeu. O que você estava pensando? Você sabe que eu adoro chocolate. Não, a câmera. Onde estamos? Isso é tudo culpa sua. Que seja. Um desafio gastronômico. As coisas estão melhorando. Vamos ver quem vai primeiro. Eba, eu ganhei! O que será que é? Uau! Pasta de dente de chocolate! Que loucura! Esse é o pesadelo dos dentistas. Mas não estou reclamando. Vou abrir. Não consigo mais esperar. Uau, que cheiro bom! Legal, né? Posso cheirar? Adorei! Ok, vou experimentar. Olha só! O sabor é ótimo. Eu poderia me acostumar com isso. Eu até escovaria meus dentes mais vezes. Sim, deve estar bom. Como estão? Parecem tão limpos. Eu estou com água na boca. Não aguento mais esperar. Também ganhei pasta de dente. Mas é uma comum e sem graça. Que decepção. Pelo menos é alguma coisa. Não tá saindo. Vou apertar mais forte. Precisa de ajuda? Eu tenho treinado. Me dá pra cá. Vou te mostrar como se faz. Vai ser fácil. Me dá isso. Esse é o agradecimento que recebo. Que ingrata. Cuidado! Você me acertou! Por que você fez isso? Ups, foi mal. É menta. Ups. Você tá engraçado. E você tem boa mira. Posso ir primeiro? Pode ir. Eu estou com um bom pressentimento. O quê? O que é isso? É comida? Vou testar o sabor. É nojento. Estou bem confuso. O que eu vou fazer? É uma máscara facial. Vou colocar. Que estranho. Mas de uma forma positiva. Vou abrir meu prato. Vamos ver o que eu ganhei. Eu não estava esperando por isso. É uma máquina de máscara facial. Cadê a comida? Não posso comer isso. O que está acontecendo? Eu queria uma guloseima bem gostosa. Espera um pouco. Tive uma ideia. Posso usar minha barra de chocolate. Vale a pena tentar. Mãos à obra. Vou quebrar o chocolate em uma tigela. Preciso de muito mais. Assim está bom. Agora eu posso esmagar. Essa é a parte divertida. Até agora tudo bem. Agora adiciono água. Assim é o suficiente. Vou misturar tudo. Quero fazer uma calda de chocolate. Vou usar uma seringa para sugá-la. Parece ótima. Eu poderia comer tudo, mas tenho planos maiores. Vou esguichar dentro da máquina. Pra dentro! Agora posso ligar. E é aqui que a mágica acontece. Está funcionando! Eu tô tão empolgada. Acho que está pronta. Uau! Que loucura! Uma máscara facial de chocolate! É a melhor sessão de cuidados. Minha pele vai ficar brilhante. Como está aí, Brian? Se melhorar, estraga. É a vida. A gente estava precisando disso. Estou com fome.
felizmente tenho minha máscara facial. Delícia! Espera, estou sentindo cheiro de chocolate. Não sei do que você tá falando. Compartilha, vai! Ok. Aqui está. Valeu, amiga. É muito gostosa. É mesmo? Eu estou impressionado. Isso é tão relaxante. Espera, eu vou primeiro. O que é isso? É cocô. Uou, que delícia! Vou precisar de papel higiênico. Não quero fazer sujeira. Vou me jogar. Parece ótimo. Ah, sim. Qual é o seu problema? Vou passar mal. Tem alguma coisa aqui. Mais cocô. Que nojento. Um celular. Só piora. Não quero mais isso. Quero experimentar. É muito bom. Ei, Hazel. Olha o que eu ganhei. Não consigo. Uou, que sonho maluco. Brian, o que você tá fazendo? Almoçando. E tá comendo o quê? Relaxa, é um bolo. Ufa, que alívio. Eu estava ficando preocupada. Acho que vou abrir isso. Papel higiênico? O quê? Sério? Talvez isso te anime. Vai. Se você insiste. Me dá um segundo. Não quero fazer sujeira. Você vai adorar. Aqui vai. É ótimo. Eu te disse. Sirva-se. Uau, que desafio saboroso. Qual é a sua comida favorita? Conte pra gente nos comentários abaixo. Lembre-se de compartilhar esse vídeo com seus amigos. E não se esqueça de se inscrever no nosso canal para assistir a mais vídeos divertidos como este.